Oi, hambúrgueres! Eu sou o Paulo. Eu sou a Juliana. E nós somos os caçadores de hambúrgueres. A gente tá morrendo de vergonha. É porque a gente não ia gravar, a gente resolveu gravar. Não, e tá todo mundo olhando pra gente pra variar. Às vezes a gente tá cara de pau, às vezes a gente não tá. Cara hoje de a gente pobre? Tá de pau, cara de ah, pau. Ah, porque eu tenho de cara de pau, cara de pobre, eu acho que eu tô todo dia. A gente tá aqui no shopping e a gente resolveu provar essa novidade do McDonald's, o Big Taste, não é isso? Tem não. Mini Taste e Big Taste. Não, Big Taste já é o nome, é duplo taste. Ah, é? Que taste com duas carnes. Falei cagada. E eu tenho o frango. Ah, o de frango. Frango também. Taste, não é frango taste, é crisp, taste e bacon, é tipo isso. Que aí é um filé de frango e bacon. Aí a gente vai provar, então a gente vai escolher esse que a gente aproveita e grava pra vocês. Eu tava olhando aqui. Ainda tem aquela tortinha delícia de Nutella. Ainda tem o 4 formaggio, achei que tivesse saído do cardápio, mas não saiu. O Crispy Onion Barbecue ainda tem. E o Kit Kat, aquele que tem só um pitoquinho branco, sabe? Também ainda tem. O Alpino. Cara, ainda tem um monte de opção que a gente mostrou em outros vídeos. A batata rústica ainda tem. Eu tava um tempo sem vir no McDonald's. Então aqui os monstros, eles são enormes, né? A caixa é até maior do que o normal. O duplo custou R$29,90, esse aqui, ó. R$29,90. E o de frango, R$28,90. Com batata média e refrigerante médio. Eu acho que o de frango é melhor. Eu também acho. Olha o tamanho do monstrão. O Big Taste, ele já é maior por natureza, né? Duplo, então... Olha o tamanho. Gigante. Mas é só uma carne a mais, né? É, mas menino, é pesado. É uma carne a mais. Eu queria que trago uma balança pra pesar isso aqui. Quer experimentar esse primeiro? Vamos experimentar igual, né? A gente dá o nosso parecer. É. O pessoal tava comentando aí nas internet que tem, ó, uma mensagem do Neymar. Neymar. Tem uma mensagem do Neymar aqui, Neymar, ó. Neymar é nome de tia velha ou tia Neymar? O que, que você trouxe pra mim? Eu amei a tia Neymar. Aqui, ó, a mensagem do Neymar. Eu vou tirar uma foto pra botar no Instagram, então se você não segue no Instagram, segue lá. E a gente posta bastante coisa legal. Enquanto ela faz isso, eu vou comer uma batata que eu tô com fome. Yeah, I've been all around the world. Oh, every city. Pronto, então eu vou experimentar aqui o primeiro. Eu confesso pra vocês que eu não tenho hábito de pedir Big Taste. Então pode ser que a minha opinião não valha tanto. Porque eu não lembro muito como ele é. Ela sempre falou que não gosta muito do Big Taste. Eu não ligo muito, mas eu não acho ruim. E aí, lembrou do Big Taste? Gosta ou não gosta? Tá bom, mas eu acho que ele não tem tanto gosto de McDonald's. Eu acho. Eu gosto do Big Taste, esse molho de queijo. Eu acho legal, acho bacana o molho de queijo. Então eu gosto. É molho de queijo? Ah, dizem que é molho de queijo, né? Mas... sei lá. E assim, é gostoso, é igual um Big Taste, só que tem uma carne a mais. Então você tem que fazer assim, ó, pra morder, ó. Olha o tamanho do negócio. É bom pra quem tá com muita fome, né? Tem que tá com muita fome pra comer, porque ele é enorme, ó. Ele muito, é um porrolhão. Famoso porrolhão. Concluindo, eu gostei, ele é gostoso, tão gostoso quanto um Big Taste, só que tem uma carne a mais, então ele fica gigante. Esse molho parece que é meio defumado, não sei. Bom, eu vou no de frango com bacon. E eu na batata. Achei melhor. But now there's a window change. I've never ever felt this way. Achei melhor que o borrolhão. Ele de Big Taste só tem o molho, né? Porque o adiciona queijo. Bacon. Aí o queijo, mas o queijo é o mesmo dos outros sanduíches. Não. Porque... não? É diferente? É um queijo branco, é né? É o queijo deles, eu acho que é mental, acho. Tá muito gostoso esse. Meio que deixa de ser um Big Taste, né? É. Eu acho que vou gostar mais desse. Apesar de gostar do Big Taste, eu acho que vou gostar mais desse ainda. O Big Taste é minha última opção no McDonald's. Esse molho combina muito com frango, né? Fica gostoso. E o bacon com frango, né? É uma parada muito boa. Eu acho que combina mais com frango do que com a carne, inclusive, esse molho. Uma coisa que ficou meio escondida aqui pra mim foi o gosto do bacon, né? Uhum. Então eu não peguei bacon ainda. Agora eu sei que tem um pedaço de bacon aqui. Vou ver se como é que fica a mistura. Porque eu não senti ainda. Eu senti de primeira. Deve ser um pedaço que eu peguei. Uhum. Ah, agora eu senti. Vocês sabem que nós somos o gatilho mais rápido do YouTube. Então logo que lança esse tipo de novidade,
nós somos os primeiros a fazer. Porém, estamos com dois bebês pequenos em casa, então tá tudo um pouco mais, digamos que complicado. Então esse vídeo tá indo com um pouquinho de atraso. Ele lembra o Clubhouse, porque é o mesmo frango. Pra mim não tem gosto de Big Taste. Passou a ser um outro sanduíche. Gosto, muito gostoso também, mas não, pra mim não parece Big Taste mais. Vocês comem a batata uma de cada vez ou várias ao mesmo tempo? Quando eu tô com muita fome, tipo hoje, eu como várias ao mesmo tempo. Eu vou perguntar pra vocês a mesma coisa que eu acabei de perguntar pro Paulo. Qual é o seu sanduíche favorito no McDonald's? Responde pra eles o que você falou. O meu é o CBO. Era o CBO, porque agora ele não existe mais, tiraram do cardápio. Você tá órfão. Tô órfão de CBO. Então agora que não tem mais CBO, eu acho que é o Crispione Barbone. Tá todo mundo já roto. 3 a roto. Deixa eu botar você pra rotar. É, acho que é o Crispione Barbecue. Ih, tá difícil. Barbecue é o que eu com barba, sacanagem. Crispy Onion Barbecue. Eu acho que você acerta qual é o meu favorito. McFish. O meu McFish é o de peixe. É o sanduíche mais sem graça do McDonald's. Não é nada, é muito bom. Então por que lá nos Estados Unidos você come McFish? Porque lá tem duplo. Aí tem graça. Responde pra mim também, vocês já comeram McFish? Vocês querem que a gente grave um vídeo de McFish? Se quiser, comenta aqui. Não esqueça de pegar torta, hein? Tem que pegar tortinha lá. É, mostra a notinha, né? Mostra a notinha. A notinha tá cheia de molho, olha. A mulher vai falar assim, ah, leva a torta, sua porta. Paçoca Balbal. O que é isso? Paçoca Balbal. É a torta, é a torta. Olha isso, vem tudo discriminado. Paçoca, 1,40. Balbal, 1,50. Balbal. Sei lá. Pergunta pra ela o que é Balbal. Nutella, 2. Torta. Tampan Deli, 4. Banana. Tem até Balbal. Balbal. Ah, Balbal, Mix Balbal. Sorvete, baunilha. Baunilha. Ah, é baunilha. Balbal. Balbal. Não é Balbal, é Bal. Não sei porque ela falou Balbal. Ó, ó. Ela falou, o que você veio fazer? Eu falei, buscar meu Balbal. Sacanagem. Ela falou que traz na mesa. Muito caprichado, né? Eu ainda tô comendo batata. Por falar ainda tô comendo batata, vocês já comeram batata com sorvete de baunilha? É muito bom. Isso é uma tradição milenar. A minha avó, ela ainda quando vai tirando foto e eu tô roubando um pedaço a aqui, a minha ó. Avó, quando ela via no isso McDonald's, é ela já comia isso, né? Mentira, quando a minha avó era nova, ela não via no McDonald's. Cara, esse troço é muito bom. Eu só comi pro vídeo, eu não comi depois. Aí o dia que a gente comeu pro vídeo, a gente acabou comendo meio derretido, né? Porque acho que a gente foi comendo outras coisas e derreteu. Mais sorvete com batata. Sorvete do McDonald's com Nutella. Aí ela tava de, aqui, ó, ela tava de olho no meu sorvete. Tava mesmo. Tava mesmo. Ela tá manjando a gente desde cedo. Segurança de shopping adora ficar de olho na gente, não sei porquê. Eles adoram. Acho que grava, sei lá. Bom, galera, esse foi o nosso videozinho, só pra gente não ficar por fora dessa novidade, muito menos vocês. A gente fez rapidinho e aproveitou pra mostrar uma sobremesa também, que a gente já comeu, mas vai que você não viu, né? Então você deixa um like pra gente, um like maroto, compartilha com os amigos e... E eu sei que você tá falando, cadê os tuínos? Calma que vai ter vídeo deles. Calma, a gente acabou de receber o vídeo do parto. A gente precisa editar e vai mostrar tudo pra vocês. E agora sim. Agora sim. Até a próxima. Até a próxima.